Hoje é dia de Vale Tudo, um dos maiores sucessos da história da dramaturgia brasileira. Sucesso no país e também pelo mundo afora. Bom, mais 18 famosos que participaram desse grande sucesso da TV brasileira, infelizmente, partiram. Então vamos usar esse tempo que a gente vai relembrar Vale Tudo e comemorar que eles estiveram conosco. Então vamos lá, curte, comenta, compartilha, Bloco Social Vale Tudo Cheio de Saudade, começando. Oi gente, e aí, tudo bom? Você sabe que Vale Tudo foi um dos maiores sucessos da história da TV brasileira. O final dessa novela, bom, paralisou o Brasil. Todo mundo queria saber quem matou Odete Roitman e nesse vídeo você vai ficar sabendo. Bom, Vale Tudo estreou em maio de 1988 na TV brasileira para entrar para a história. Foi até janeiro de 1989. Contou com Regina Duarte, Glória Pires, um elenco maravilhoso, Sérgio Mambete, Beatriz Segal, muita gente legal. Pois é, mas alguns partiram e a gente vai relembrar quem foram eles e também aproveitar para homenageá-los. Aproveita, manda já sua mensagem. Vamos lá relembrar quem já partiu? Será que você sabe quem foram os atores que partiram de Vale Tudo? Vamos começar relembrando o Adriano Reis, que foi um galã da TV brasileira na década de 60, 70, 80, 90. Ele viveu o Renato Filippelli, que era o dono da revista mais famosa do Brasil, que esteve presente em Vale Tudo. Os Mutantes da Record, em 2009, foi seu último trabalho para a TV. Ele faleceu aos 78 anos em novembro de 2011, vítima de câncer. Beatriz Segal deu vida a uma das maiores vilãs da história da TV brasileira, Odete Roitman. E no final desse vídeo eu vou te mostrar a cena, quem matou Odete Roitman. Seu último trabalho para a TV foi Os Experientes em 2015, Lado a Lado, Clone, Barriga de Aluguel foram alguns de seus trabalhos. Faleceu em 2018 aos 92 anos e entrou para a eternidade da TV brasileira. Quem também brilhou em Vale Tudo foi Cláudio Corrêa e Castro, o Bartolomeu. Muita gente lembra que ele sofreu, já com uma certa idade, procurando emprego nessa história. Zorra Total, 2005, foi seu último trabalho para a TV. Ele faleceu aos 77 anos no mesmo ano, 2005, de falência múltipla dos órgãos. Mas tem muita novela legal para a gente relembrar o Cláudio Corrêa e Castro. Teve também um galã, Fábio Junqueira, que deu vida ao Fred, que era amigo do personagem do Antônio Fagundes nessa história. Escravizaura, da Record, em 2005, foi seu último trabalho para a TV brasileira. Mulheres Apaixonadas, O Clone, várias outras histórias desde a década de 1970. Ele faleceu jovem, 52 anos, em 2008, de um edema cerebral. Que pena. Jovem demais. Mas a lista segue e a gente traz outro nome, o Fernando Almeida, que deu vida ao Gildo, personagem que ajudou muito a Raquel, a Regina Duarte nessa história, a dar seus primeiros passos no Rio até ficar rica. A Padroeira, novela de 2001, foi seu último trabalho para a TV. Ele faleceu em 2004, assassinado aos 29 anos em um ponto de ônibus no Rio, após deixar um baile funk. Que triste fim para um grande ator. Emílcio Frois deu vida ao Cardoso. Ele fez uma participação especial em Vale Tudo. Ele brilhou em Você Decide, 1998, seu último trabalho na TV. Fez também Desejos, Um Sonho a Mais. Faleceu em 2005, aos 84 anos de falência múltipla. Ivan de Albuquerque também fez uma participação em Vale Tudo. Laudelino foi seu personagem. Orfeu, minissérie, de 1999, foi seu último trabalho para a TV. Ele também fez Azar, Explode Coração. Faleceu aos 69 anos em 2001. O ator também brilhou no cinema e no teatro e foi vítima de câncer. Tinha muito talento. Quem também tinha muito talento era Lourdes Maier. Ela deu vida à Dona Pequenina. Era só uma participação especial, mas o público gostou tanto que ela foi até o fim dessa história. Chica da Silva, novela da Manchete,
Manchete em 96, foi seu último trabalho para a TV. Ela também fez Anos Rebeldes e várias outras novelas. Faleceu aos 76 anos, em 1998. Dona Pequenina é inesquecível em Vale Tudo. Ela foi vítima de enfisema pulmonar. Também fez teatro, cinema e era um símbolo da TV na década de 70. Uma participação que marcou Vale Tudo foi o final da personagem Maria de Fátima. Ela casou com o príncipe Giovanni, que na verdade, na vida real, era o Marco Manzano, aquele cara do Clube das Mulheres. De Corpo e Alma, a novela de Glória Perez foi seu último trabalho. Ele faleceu aos 61 anos em 2020 com problemas cardíacos após uma cirurgia cardíaca. Teve também Maria Isabel de Lisandra, que era uma das musas da TV brasileira na década de 1970 e também 80. Mulher, minissérie de 1998, foi seu último trabalho para a TV. Ela faleceu em março de 2009, aos 72 anos, vítima de pneumonia. Era considerada uma das maiores atrizes da TV brasileira muitas décadas atrás e quando faleceu, muita gente ficou triste. Paulo Porto também brilhou em Vale Tudo. Foi uma participação especial, mas super legal. Ele deu vida ao Queiroz. Dedé Mamata, de 1988, no mesmo ano de Vale Tudo, foi seu último trabalho para a TV. Ele faleceu em 1999, aos 81 anos. Sebastião Vasconcelos brilhou em várias novelas. Era o pai da Ruth e Raquel, em Mulheres de Areia, 93. Os Mutantes da Record, 2008, foi seu último trabalho para a TV brasileira. Ele faleceu aos 86 anos em 2013, após um choque séptico. Eu lembro muito dele em Tieta. Ele deu vida ao pai da Tieta, muita gente lembra com saudade. Já chegando ao fim, a gente fala do Sérgio Manberti, que deu vida ao mordomo Eugênio, aquele cara que sabia muito, era super intelectual. Sol Nascente, em 2016, foi seu último trabalho para a TV brasileira. Ele faleceu em 2021, aos 82 anos. Foi vítima de falência múltipla dos órgãos. Vale Tudo e o Vitor, em Castelo Rá-Tim-Bum, foram seus maiores trabalhos na TV brasileira. Turíbio Ruiz fez uma participação especial em Vale Tudo, como o Gomes. Em Araguaia, minissérie da TV Globo de 2010, ele brilhou. Faleceu em 2020, aos 90 anos de idade, vítima de AVC. Era um mestre do teatro, do cinema brasileiro, uma referência para muitos jovens e atores veteranos. Um cara que entendia muito de TV. Zeni Pereira deu vida a Zezé. Ela trabalhava na casa do personagem do Cláudio Corrêa e Castro. Pátria Minha, novela de 94, também de Gilberto Braga, foi seu último trabalho na TV brasileira. Ela fez também Rainha da Sucata, do Mestre. Faleceu em 2002, aos 77 anos, vítima de AVC. E era uma das referências negras na TV brasileira na década de 80 e 90. Para encerrar, entre os atores, Zilka Salaberry, ela deu vida ao Ruth, a personagem decisiva para desmascarar a Odete Reutemann. Pois é, Esperança, 2002, foi seu último trabalho para a TV brasileira. Ela fez também Pecado Capital, O Sítio do Pica-Pau Amarelo, faleceu em 2005, aos 87 anos, com problemas renais. Mas a gente vai lembrar com muita saudade. Quem também vai fazer saudade e já deu saudade é o Gilberto Braga, o autor dessa novela, que também escreveu sucessos como Dancing Days, Pátria Minha, Rainha da Sucata, Celebridade, Babilônia, foram muitas histórias. Faleceu aos 75 anos, em 26 de outubro de 2021, após uma infecção generalizada. Ele partiu, Gilberto Braga partiu, mas suas histórias vão ficar na memória dos brasileiros por muito tempo. Ele que sempre foi e vai continuar sendo um mestre da dramaturgia, não só brasileira, como mundial. E aí, quem matou Odete Reutemann? Pois é, muita gente queria saber, mas foi a personagem Keila, da Cássia Kiss.
Ela matou Odete Roitman por achar que a Beatriz Segal, era amante do seu marido. Você sabia, não sabia? Tá com saudade de Vale Tudo? Então curte, comenta, compartilha, conta para todo mundo sobre esse vídeo, segue a gente nas redes sociais, ouve aqui a trilha sonora exclusiva do Bloco Social. Aquele beijão. Tchau, tchau.